faz 4-0. 4-0 não, 4-2. Pessoal, lá na frente está o Vagnão de Araraquara também fazendo cobertura. Está nós dois aqui em Araras. Mata não, mata uma só, tem que matar as duas. Valeu? É. Se pular com matar, ele fecha a terceira cena. Não é fácil matar. Curitiba. 4-4? 4-3. Terceira série.
Vai fazer 10 para mim, você tá.
dois banhinhos. É o seguinte, você está indo assim, ó, é obrigado a perder 3 mil. Então, por exemplo, o banho tem que ganhar mais duas parcelas seguidas. Vai disparar. Talvez não, o banho tem que ter. Por exemplo, séries na frente, quem fazer três séries primeiro na frente leva os 3 mil reais. O Bainim precisa bater mais duas séries seguidas para levar os 3 mil. Thank you.
Série na frente. Se ele bater mais essa série, ele leva os R$3.000. Thank you.
faz essa série ganha os R$ 3.000. É obrigado a fazer 3 séries na frente para levar os R$ 3.000. É obrigado a perder. Algo em cima de bailar. Série na frente. Só que agora essa agora tá 3-1. Thank you.
filmou de manhã. Falei assim, daí? Falei pra ele, ah, daí? Filmou de manhã. Cada um tem o que pior, Matheus. Amanhã não quer ver a cadeira do bar. Então vem no bar, pô. Cada um